O esporte na nossa cidade vem crescendo muito, muito mesmo. A gente tem lá o circuito Cascatas e Montanhas, circuito bem demarcado, então vem muita gente da capital, por exemplo, fazer pedal em final de semana. Tem um pessoal aí que está se especializando e vamos entrar nesse mercado aí bem competitivo, tentando sempre passar um serviço de qualidade para o cliente, que é o principal aí, porque todo mundo que tem bike tem uma relação, vamos dizer, de amor com a bike, né? Eu tenho um curso de formação de mecânico de máquina de costura, né? Um pouco de noção eu já tinha, assim, de mecânica, mas os últimos anos ali eu trabalhei como frentista, né? E resolvi fazer o curso aí. Eu pratico mountain bike já há alguns anos e corro ali os campeonatos que tem na minha região. Sempre gostei de mexer na minha bike. Desde criança sempre fui de fuçar, de mexer, e errar e acertar. E então resolvi fazer o curso para fazer a coisa como tem que ser, né? Uma manutenção de qualidade, seguindo o manual, sempre da maneira como tem que ser, né? A gente sempre acha que sabe alguma coisa, né? Vai pôr em prática. Às vezes o achar funciona, às vezes, na maioria das vezes, não, né? Pode funcionar por um tempo, mas lá na frente tu vai ver que tu teve prejuízo, né? Muito bacana, conheci bastante gente aí de várias regiões, de Ceará, Santa Catarina, aqui mesmo de São Paulo mesmo. A gente se ajudou bastante, né? Uns tinham mais dificuldade em alguma coisa, outros em outra, e a gente foi desenvolvendo ali, um se ajudando. O ambiente aqui também é muito, a vibe aqui é muito bacana. Quando eu entrei na escola, assim, eu não imaginava que fosse do jeito que é, assim. Superou realmente as expectativas, hein? Os professores também, muito bem preparado para receber o aluno, desde o aluno que não entende nada de pegar numa ferramenta àquele que já vem com anos de trabalho, já tem as suas oficinas próprias, mas não tinha um curso profissionalizante, né? O trabalho era com o público, né? A minha paixão mesmo é a bike. Agora eu abrindo uma oficina, que é o que eu pretendo fazer, eu vou ter essa relação com o público da mesma maneira como eu tinha no outro emprego, só que no ramo da bike, que é o que o coração bate mais forte mesmo, né? Ah, teve alguns que ficaram meio assim, né, preocupados, ir para outro estado, né? Mas quem entende que o ramo da bicicleta, ele necessita estudo, essa profissionalização, entendeu? Minha esposa me deu a maior força, né? É super importante porque ele precisa saber que determinadas regulagens e padrões a serem seguidos são necessários. Às vezes um entusiasta que não tem nem um pouco de noção, às vezes muitas vezes ele acha que tem coisas que não precisam ser feitas na bike, né? Então é super interessante. Todo mundo que anda de bike, desde aquele que anda só em final de semana, quanto aquele que treina todos os dias para competir, ele tem que entender como funciona o seu equipamento. Cara, simplesmente olha pra frente, foca e acredita. Eu vim pra cá com medo, até os primeiros dias eu tinha medo do futuro. Hoje eu tô com os pés no chão e acredito que é só fazer a coisa correta que tudo vai dar certo.